boa noite. Estou aqui com o vereador Fabinho Arina. E hoje o projeto dele foi aprovado mais uma vez. Ele é um dos vereadores que tem grandes projetos aprovados. Eu quero que ele fale um pouquinho. Boa noite, vereador. Boa noite a todos. Um prazer estar aqui com vocês. Hoje nós apresentamos um projeto de lei, que é o programa... Na verdade, é um pedido ao governo do estado, né? Sobre o programa São Paulo Olímpico. Nós tivemos semana passada, na quarta-feira passada, juntamente com a UVESV. A UVESV é a União dos Vereadores da Baixada Santista, ao qual faço parte da diretoria. E nós tivemos junto com a secretária lá, né, com a Coronel Helena. E além de levarmos algumas demandas do esporte lá para ela, nós falamos sobre esse programa, onde ela frisou bastante que é um programa onde o estado de São Paulo está querendo implantar de fato no nosso, aqui no nosso estado. E já começou com 10 cidades, só que isso foi lá para o interior de São Paulo. E ainda esse ano vão ser contempladas mais 50 cidades. E é claro que nós fomos pedir lá, não só pessoalmente, para que nossa região da Baixada Santista fosse contemplado, né? Mas, é claro, Mongaguá. E esse requerimento vem somente fortalecer, né, oficializar esse pedido. Para quem não sabe, esse programa São Paulo Olímpico, ele é uma contratação de profissionais da educação física para juntos, onde que eles vão nas escolas, em projetos sociais, para realmente garimpar, né, novos talentos, né? E por isso que chama Olímpico, né? Para futuramente, por que não, participar de Olimpíadas, né? Que nós acreditamos que nós temos talento na nossa região, sim. Temos, e temos muito talento aqui na nossa cidade também. Inclusive, nós temos alunos aqui que fazem a ginástica olímpica na Praia Grande. Quem sabe também já chega para cá também, né? Exatamente. Nós temos vários talentos de várias modalidades. E, infelizmente, a gente ainda não tem uma estrutura, né? Nossa cidade, o orçamento da nossa cidade, infelizmente, vendo de todas as cidades da Baixada Santista, é menor, né? Então, a importância de a gente ir buscar fora, ela é grande. Então, com esse programa, conseguindo vir para cá, eu acredito que vai ajudar bastante o nosso esporte Mongaguá. Muito obrigada, boa noite. Obrigado, Deus abençoe a todos. Loas TV, entretenimento e informação na sua tela.